portanto, aquilo que surgiu foi a ideia de pintar, fazer ilustrações, pinturas, sobre o Grande Prémio, sobre a história. Portanto, gosto de história, fui pesquisar o que é o Grande Prémio de Macau. É, de facto, uma instituição, é uma coisa muito interessante de ver o percurso. Já tem 60 anos, mais de 60 anos de história. E tive a ideia de, então, pegar em certos momentos. Este é o primeiro momento, foi o primeiro vencedor em 1954, o macaense, serviu ou servia também para ilustrar a transformação que houve em Macau. Do lado direito vêem umas cabanas de bambu, que eram a torre de controlo da pista. Portanto, foi a primeira corrida. Quando se chega de avião para Macau, geralmente é Hong Kong, porque o aeroporto de Macau existe, mas não é para voos de intercontinentais, não compensa. Portanto, a pessoa chega sempre a Hong Kong, tem que apanhar o ferry. O ferry demora tempo para ir para Macau. E, no fundo, foi o workshop, foi poder dar um pequeno workshop de algumas horas de ilustração com base no portfólio que tenho e tudo mais. Portanto, andei por este território durante muitos dias, à frente. Isto são algumas imagens que eu captei. Isto é em nossa casa, minha casa emprestada. A China está à volta. Aquilo é estranho, porque é China. Mas uma pessoa define se está em Macau, se está na China, e é ali ao lado. 600 mil habitantes com 3 mil portugueses. Uma das coisas que me impressionou foi a presença portuguesa, sobretudo nos edifícios, na calçada, mas depois muito, muito pouco falar português, é muito difícil falar português, e é também difícil falar inglês. Macau é o casino da China, onde os chineses vão jogar. O único sítio, o único local na China onde podem jogar. Há cerca de 60 ou 40 casinos. Há 20 anos havia 3 ou 4. Foi uma explosão de construção, de tudo. Um dos maiores casinos fatura mais por ano do que Las Vegas inteira. Isto é um edifício que mais me fascinou em todo Macau. Aqui é o casino de Lisboa. Aquilo é um casino. É um hotel casino. Hotel casino. Aquele da frente. O em frente. Em cima e o hotel embaixo é. Exatamente. O Grande Lisboa. Existe o Grande Lisboa. Isto é o Grande Lisboa. Um edifício fora do normal, quer dizer, nunca vi coisa parecida. As escutas. Isto é na pista, portanto, a estrada está decorada para o Grande Prémio, com o amarelo. Entretive muitas vezes a fotografar os macaenses, de notar na máscara. É muito notório. Macau tem muita poluição e eles têm o hábito de usar máscara em todo lado. Estamos idas, mas na rua é muito comum ver-se a máscara. Isto é a vila de Coluan, é muito engraçado. Comparativamente à cidade de Macau, é muito mais pacato. Parece umas casas pequeninas. Pequeninas, era uma terra de pescadores. Exato. E andámos lá uma tarde. É muito engraçado. Parece quase a Ericeira. Olha, eu ia dizer isso. Eu parecia-me no Algarve. Não sei porque parecia que estava, de certa altura, parecia que estava em Olhão. Eles têm o hábito, os chineses, e obviamente em Macau, de pôr a comida e as mesinhas. Era muito frequente ver no chão, encostado à parede. Este aqui, por acaso, estava à meia altura. Mas, normalmente, no chão, os incensos a queimar, uma reza, não sei a quem. Interessante. A religião não. Deve ser algum Buda, qualquer coisa. Budismo, claro, obviamente. O budismo faz isso e oferece comida quando se está
antes de jantar, o meu sogro, que era sim, japonês, sim, fazia assim. Sim. Qualquer coisa boa que nós comíamos, sim, antes de comer, tirava um bocadinho e punha lá no altar. Pronto, é isso. Este é o princípio. Foi das primeiras coisas que eu vi na China, e mesmo que foi isso, que diz um pouco ou bastante dos chineses. Os chineses são, a palavra melhor para mim é obstinados. São obstinados, são super trabalhadores. É um bairro, se quiserem, de Shenzhen, que tem se calhar 1 milhão de habitantes, esse bairro, pronto, talvez. E era o objetivo da nossa viagem, que era ir à Oil Painting Village, que é já conhecida mundialmente, onde nos anos 90, isto nos anos 90, houve alguém que decidiu naquela zona começarem a construir, a fazer lojas onde se reproduzem pinturas a óleo, de tudo o que vocês podem imaginar. Portanto, reproduzem-se em série os Renoirs, os Monets, os Van Goghs, os Jackson Pollocks, e hoje ainda já se vê os chineses. Eles fotocopiam na tela. Depois metem tinta em cima. E ela vai pintando. O telemóvel, muitas vezes ao lado, ou o iPad, tal como aquele senhor, igual. Portanto, isto, multipliquem isto por algumas centenas. É o que lá acontece. Foi a primeira vez que eu dei um workshop, portanto, que eu tentei transmitir alguns dos meus conhecimentos, ou experiência, a outras pessoas. Incluindo, falavas português, eram todos portugueses, era a Casa de Portugal em Macau, e no fundo o que eu fui fazer foi dar um workshop para algumas pessoas desse reduto português que ainda permanece. Isto é domingo, eu fui para Hong Kong sempre um domingo, e todos os domingos as empregadas filipinas que trabalham nas casas de chineses e ingleses têm que sair. Não passam um domingo em casa e passam um domingo na rua. Mas há uns milhares. Mas literalmente na rua. Literalmente na rua. Aliás, eu quando cheguei de barco, saí, os primeiros metros que fiz em Hong Kong, olhava para os passadiços que haviam e reparava nas Filipinas, deitadas em cima do cartão canelado. Para além do evento de carros clássicos, que já era assim interessante, ia haver um evento de sketching, portanto, desenho ao vivo de carros clássicos. Este é o aspecto da rua, portanto, é uma rua super central, cheia de lojas, e os carros são estacionados, vá lá, à volta de 100 carros, a rua tinha, não sei, 500 metros de comprimento. Eles estavam expostos, cada um com a sua placa, e pronto, e nisto tudo também serve para, ok, houve aqui um percurso a desenhar, e fui experimentando, né? tinha a mala ao meu lado, com os godés abertos, e as tintas, e chegava geralmente ao fim com a mão toda suja de tinta, portanto, havia ali uma logística e portanto uma necessidade também de criar num momento que acho que é bom, que é bom para mim. Isto é uma coisa também muito engraçada. A meio do dia, antes do almoço, reúnem-se todos, põem os desenhos no chão e comentam o que é que fizeram. Chamaram-me logo, né, o elemento mais ou menos estranho, não é? Havia um espanhol, havia um francês, meio chinês, tudo o resto era chinês. E quiseram tirar fotografias comigo e tudo, porque era de facto uma pessoa que ia ali de paraquedas. Exótico. Exótico. Tu eras o exótico. Inesperado. E que fazia as coisas de modo ligeiramente diferente. Pronto.